O quê? Dois dias depois de partirmos? Você tá de brincadeira. Filhos da puta! Não tá na maldita estação. O quê? Merda. O Apollo tá funcionando com o protocolo da Wayland e Yutani. Tá o quê? Assim o subsivão dele. Ricardo, o Apollo se recusa a recuar. Diz que tem algo errado com o reator. Você é da companhia. Diz que você não se importa e que é pra fazer o que você manda. Desculpa. Se você deixa aqui, eu sabe os termos, todos nós somos. Acho que se a gente tivesse algo, o Apollo ia tentar. Está acontecendo. Os sintéticos estão com defeito, então achei um pessoal para me ajudar. Eu mandei um deles à sala de produção, mas ele não voltou. Todas as portas estão trancadas e com certeza ele não caberia na ventilação de ar sem luta.
Não sabemos o que fazer. Não parece certo continuar a trabalhar sem procurar por ele, mas não temos onde procurar. Nosso turno acabará logo. Eu vou relatar o incidente ao Aids e aos agentes federais.
incansável na busca da qualidade acessível. Algo de errado no que você está fazendo aqui.